Com certeza. Eu quero parabenizar o deputado Marcelino por estar trazendo hoje esse tema na tribuna e muito debatido hoje na Comissão da Agricultura. Extrapolamos dois horários de duas comissões para discutir esse assunto, que com certeza eu fiquei mais decepcionado do que eu estava a respeito desse programa. Programa que deveria estar faltando dinheiro, está sobrando dinheiro. Eu sempre falo que, às vezes, tem prefeito que se vangloria porque está sobrando dinheiro na prefeitura e, não, e a cidade toda buraqueada, toda com dificuldade. O Proleite está na mesma situação, né? Foi citado lá que tem 27 milhões, embora já tenha alguns recursos já, alguns programas já em execução. E estaria previsto, estaria sobrando aí uns 22 milhões desses 25, 27 mil milhões. E parece que não tem planejamento. E eu até hoje registrei na comissão que, como foi feito ofício em tempo, pelo menos um dos gestores, o secretário ou a adjunta, deveria estar presente para poder somar com a gente, porque eles presidem o conselho. E trazer essas ideias. E aqui está o deputado Lazinho, eu até falei lá, o senhor teve que sair, propôs para a gente fazer uma discussão maior, inclusive chamar a Emater, porque quando a gente fala que a Emater não consegue levar na ponta, eu sei que a Emater passa por dificuldades, por isso muitas vezes que a pessoa julga, mas é o único órgão mais estruturado que tem condições de chegar, é só dar apoio. As secretarias municipais de agricultura também podem fazer parte, só que a maioria das secretarias municipais de agricultura eu conheço, estão desestruturadas também. Mas tem que somar Emater, secretarias de agricultura e SEAGRE, tem que ter iniciativa. Nós precisamos chamar o setor para uma conversa, para uma discussão. Chama os laticínios, chama os produtores, chama para fazer um debate, para a gente surgir as opções e que, de fato, se torne realidade. Que a minha preocupação é, e todo no estado de Rondônia, quando o Marco Antônio fala lá que chamou as prefeituras, não veio ninguém, deputado Marcelino, é porque faz reunião e não acontece nada, faz reunião e não acontece nada, faz reunião e não acontece nada. Então, o pessoal cansa, deputado Edson Martins. Você também, o senhor também foi prefeito? E ó, eu fui tantas reuniões quando era prefeito chamado e nunca virava em nada. Então, o pessoal desanima. Tem que começar a levar um projeto concreto, reunir e depois executar. Aí o pessoal começa a acreditar de novo.